Por que me fizeste renascer? Por que mais uma vez? Não entendo a surpresa. Foi você mesmo quem forjou o seu eterno retorno? É você mesmo o filho dessa... Que loucura é essa? O que você está falando? Não! Afaste-se! Sombra maldita! Fala o peso mais pesado. A eterna ampulheta da vida será investida sem descanso. E tu, com ela, ínfima poeira das poeiras, nunca ouvistes palavras tão divinas, não é mesmo? Afaste-se! Afaste-se. Sombra maldita! Nem tenho por certo se ao menos vivi. Se viveu, a imaginação é tua pior auto-infecção. Infecte a ti mesmo. Imagina-te!